Bom dia! Não confie errado. Somos prontos a confiar errado. Confiamos em nós mesmos, em nossas capacidades, nas circunstâncias ou nas pessoas. Davi era um grande guerreiro e sabia lidar muito bem com suas armas. Ainda assim, ele não confiou em sua própria habilidade. Ele diz nos Salmos 44:6: Não confio no meu arco e não é a minha espada que me salva. Podemos também errar confiando nas pessoas. Diante das crises, podemos confiar erradamente no amigo, no parente, no colega, nos governantes, no profissional, no líder espiritual, etc. Em Jeremias 17:5 somos exortados: Maldito o homem que confia no homem, faz da carne mortal o seu braço e aparta o seu coração do Senhor. Os Salmos 146:3 nos ensina: Não confieis em príncipes, nem nos filhos dos homens, em quem não há salvação. A Bíblia nos ensina a confiar somente em Deus. O Salmos 40, versículo 4, declara: Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança. Os Salmos 22, 4 e 5 diz: Nossos pais confiaram em ti, confiaram e os livraste. A ti clamaram e se livraram, confiaram em ti e não foram confundidos. Não confie errado. Quando sua vida começa a ser abalada e a ansiedade e o medo chegam, confie em Deus. Confie só nele. Nele você terá o norte, a segurança, a alegria e a força para enfrentar qualquer desafio que esteja à frente. Faça do Salmos 56:3 o seu lema de vida. Em me vindo temor, hei de confiar em ti. Não confie errado, confie no Senhor. Oremos. Querido Deus e glorioso Pai, ao Senhor toda a honra e toda a glória. Bendito seja o teu nome. Nós somos ensinados pela tua palavra a confiar só em ti. Homens como Davi, ele que sofreu muito, nos ensina que nossa confiança precisa estar no Senhor, porque colocar nossa confiança em qualquer outro lugar é errar na nossa confiança. E a gente, por vezes, acreditamos que nós é que podemos, nós é que temos capacidade, nós que somos habilidosos, nós que somos inteligentes. Acreditamos que nada loucamente vai nos acontecer, porque confiamos nas circunstâncias e nas pessoas. Um erro gravíssimo. Devemos confiar no Senhor. Devemos fazer a nossa parte, mas confiarmos no Senhor. E nos dê essa convicção de que qualquer forma de confiarmos fora do Senhor está errada. Que tenhamos essa convicção para sermos felizes, porque bem-aventurado é o homem que põe no Senhor a confiança. Que confiemos em ti. Essa é a forma certa. Eu oro assim no nome de Jesus. Amém. Tenha um bom dia.